kalau masih natura ba akuro de cooperación rua entre Ministerio de Transportal e Timor Telecom ira con a ajuda de telecomunicações meios de comunicação ba presidente da autoridade municipal Sira administrador de postos de Nenu Lourdes Lima ou chefe suco atu Lourdes Lima rua e Timor Leste intenção faz telemóvel ou carrecarga Sira ba autoridades regionais Sirene para atu facilita Sirene serviço comunicação para depois ir ver a lausa na clar de dia clita. A curva da fale o Ministério Estatal, Liliu o Secretário Técnico da Administração Eleitoral está aí, atu aumenta a capacidade de internet e a sede está nacional, ou sede está municipal Sira, para depois ir ver ao serviço de dia, atu a solo eleição presidencial de Liliana, ou eleição parlamentar ou legislativas de ver que se alaia fula em julho. Cooperação irané, cooperação, continuidade de cooperação de ver que ulu e até que zona entre Timor Telecom ou governo Timor Leste. Tanto irané, a nessa clara responsabilidade social de Timor Telecom União, vai a Rai Timor Leste, para depois ver ajuda tudo um governo a tua lado de aqui, clara, de livre a autoridade municipal Sira, chefe do posto Sira, ou chefe de suco Sira e órgãos eleitorais Sira para ver a lado de eleição gerais atualmente. Obrigado.